Salve pessoal, estou aqui em uma casa onde é de um ex-presidiário, tá? Ele ficou muito tempo preso e depois que ele voltou para sua casa, ele foi executado aqui dentro por vingança, foi morto. E depois que ele foi morto, grandes coisas vêm acontecendo aqui do mundo paranormal. O Alex Heredia, que me passou essa lenda. Eu vou estar deixando o canal dele na descrição para vocês fortalecerem ele, porque eu não consegui vir aqui de dia com ele, tá, pessoal? Eu espalhei câmeras pela casa. Ali tem uma noturna, um tripé. Tem outra câmera na cozinha. Aqui estão as minhas coisas. É uma casa bem assustadora, cara. Tem bastante móveis dentro ainda. Geladeira. Ó. Lá tem outra câmera gravando. Ó. Pia. Até o momento, nada se manifestou. Vamos ver como tá o K2. Espírito do presidiário, você se encontra por aqui ainda?
barulho aqui, pessoal. Quem está aí? A casa vibra, pessoal. Se comunique comigo, espírito. Opa! Mais um espelho, cara. Eu não gosto de espelho, cara. Espelho abre portais.
Entra aí. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Meu Deus, pessoal, a cadeira voou ali, cara. Nossa, olha isso, cara. Tem algo aqui? Preciso fazer uma comunicação contigo. Escuta, escuta. Escuta, escuta, escuta. Próximo vídeo eu quero falar.
Pessoal, vou estar encerrando esse vídeo aqui e já estarei fazendo um Spirit Box aí na sequência. Então, se você chegou agora no canal, já se inscreve no canal, deixe seu like, que é muito importante, pro YouTube estar recomendando esse vídeo para outras pessoas. E estou curioso aqui pelo Spirit Box da casa, tá? Desse presidiário. Então, fiquem ligados aí que o próximo vídeo aí que sair dessa casa aqui será do Spirit Box. Forte abraço, pessoal.